lembrar-me de ti. Era inventar as rotas das viagens que desenhamos. Nos vidros embaciados quando o sonho se confundia. Com o sono da manhã. Lembrar-me de ti. Era desejar-te o corpo de rosas. Na praia branca. Onde a nudez tinha segredos. E os seios aureolados. Sóis de luz. Cerziam os meus olhos. Lembrar-me de ti. É esconder-te. Ainda no silêncio das verdades inteiras. Onde nada se esquece para ser lembrado. Nos dias vindouros. Onde gastaremos a pele. Lembrar-me de ti será prometer-te paciência quando a paixão resiste. Aos fins de tarde, depois dos pássaros misturarem os sons no ancoradouro da espera.